vale a pena ver de novo. Oferecimento Lasanha Bolonhesa Seara, muito mais carne e mais queijo. Amanhã tem visita no É de Casa. Vamos bater um papo com Matheus Nachtergaell, o Norberto de Renascer. No Bem-Estar, a gente vai entender tudo sobre contratação de planos de saúde. E para o almoço, duelo de receitas. Canjiquinha com costelinha ou hambúrguer e batata com tempero especial. Vem que você é de casa. Que? Tu aceita se casar comigo? Foi demais, né? Pronto. Só um segundo.